Is it sweet and pure and true? Pô, o Neymar cruzou, né? Eu tava esperando ali no segundo poste, então consegui pegar ela. É isso aí, vamos Brasil! Que está tudo pronto, né, para o começo dessa grande competição, onde a gente sonha mesmo com esse título. Então, acho que a gente está bem forte aí para essa batalha.